Olá, tudo bem? Sempre tive dificuldade para trabalhar com notação científica. Sempre tive. Então, resolvi fazer esse vídeo aí para ajudar vocês também a não estar levantando dificuldade nesse assunto. Quando eu era mais novo, né, eu tinha uma dificuldade muito grande para transformar isso aqui em uma notação científica, na base 10 aqui. Então, eu aprendi e hoje vou passar para vocês aí como é que se resolve. Tá bom? Então, vamos lá. Preste bem atenção aí vocês, que vocês não jamais vocês vão errar mais isso aqui. Eu sou o professor Marcos Torres, do canal Matemática Bizuz, MT, tá? Vamos lá para o vídeo. A questão diz assim. Determinado país, a população é de 302 milhões e 400 mil pessoas, habitantes que for. Aproxima ao máximo em potência de 10. Então, o que você vai ter que fazer aqui? Não tem o que fazer. Não tem bicho. O que vocês vão fazer aqui? Depois do primeiro número você colocar, o 3, você coloca zeros. Você está aproximando ele. Três zeros. Está vendo aqui? Três zeros. E repete os demais. Ó. Então são 3 mais 2, 5. 1, 2, 3, 4, 5. É difícil fazer isso? Não, né? Bota o primeiro número e os outros três, vocês. O que tiver depois de número, você bota ele como sendo zero. E repete os outros zeros. Eu vou só fazer agora. Isso aqui, você pega esse 3 e coloca ele aqui. Multiplica por 1. Multiplica o pontinho, tá? Que é o x. E repete os zeros. 3, 6, 7, 8. Então vai ficar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Você com esses valores aí. O que você vai fazer agora? Você vai pegar o 3, vai repetir. Eita, ficou um zero aqui. Deixa eu apagar isso aqui logo para não confundir. Por que ficou zero aí? Não sei, mas deixa para lá. Vamos lá. Vamos botar aqui o 3. Vai ficar 3 vezes. Você vai fazer assim, ó. Pega 10, coloca ela aqui. Certo? E conta agora quantos zeros tem. 3, 6, 7, 8. E coloca aqui, ó. E acabou a questão. Certo? Vou fazer mais uma vez. Deixa eu estar apagar. Não deu apagar. Eu vou fazendo aqui, mesma coisa. Você vai colocar o 3 vezes. Pega o primeiro 10 que tiver aqui, coloca ele aqui. E conta quantos zeros tem? 2, 4, 6, 8. Pronto. Acabou a questão. Isso aí você aproximou a potência de base 10. É difícil? Não, não é difícil. Tá? Vamos lá para a próxima questão. Determinado país B tem uma população de 613 milhões e 500 mil habitantes. Mesma coisa, o que eu disse? Depois do boto 6, depois que passar as três últimas casas, você tira, bota 0, 1, 2, 3. E agora completa com o restante, ó, 3, 5. 1, 2, 3, 4, 5. O que eu vou fazer agora? Você vai pegar o próprio 6 multiplicado por 1, né, que eu falei para vocês, e coloca quantos zeros ele tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8 também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É difícil? Não. Pega agora o 6 vezes. Aí você faz o quê? Pega o primeiro 10, como eu falei. 10. E conta quantos zeros tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Se for mais, coloca mais. Tá bom? Então aqui, ó. Quando ele tiver o 6, uma base 10 e uma potenciaçãozinha dele, um expoente em cima, significa dizer que está aproximado com a potência de base 10. Beleza? Vamos lá. É assim que eu aprendi e foi assim que eu estou passando para vocês. Aqui é o seguinte, ó. Aproxime ao máximo a potência de base 10. Então, eu coloquei duas atividades aqui para fazer. Eu vou fazer aqui, boto 1. E aqui, ó, os 2,31 aqui, eu vou colocar ele como sendo zero. Estou aproximando. E vou repetir, ó. 2, 4, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E agora, professor, você vai colocar o 1 vezes. 1,
Quantos zeros tem? 2, 4, 2, 4, 6, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí você vai colocar 1 vezes o 10, né? Que a gente aprendeu já. E conta quantos zeros tem? 2, 4, 6, 8, também elevado a 8. E acabou a questão. Bom, não tem o que fazer. Lembrando que esse valor daqui da frente, esse primeiro número aqui, ó, esse primeiro número, ele não pode ser maior do que 10. Ele tem que ser menor ou igual a 10, tá bom? Não pode passar esse número aqui, não. Eu estou pegando o número da frente. Esse outro caso aqui, vou colocar aqui uma linha, deixa eu mudar de cor. Vou botar aqui preto. Então, vou botar aqui, ó, 2. Coloca tudo zero, então 3 zeros, 1, 2, 3, e completa, ó, 2, 4, 6. Então, deixa eu botar mais um zero aqui para botar mais. Pronto. Vou mostrar aqui a vocês. Então, se eu dar um exemplo aqui, eu peguei o 2, tirei aqui, tem 3 zeros e completei, ó, 2, 4, 6, 8. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vou fazer agora. Coloco 2, ponto. Você coloca 1 e conta quantos zeros tem. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Tem 11 zeros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aí você coloca 2 vezes 10, não é isso que eu pego o número 10? E conta agora. 2, 4, 6, 8, 10, 11. E coloco aqui, ó, 11. Eu botei assim para mudar um pouquinho, para mostrar a vocês que não só 8 que fica aqui em cima, fica qualquer número. Tá bom? Vamos para a próxima questão. Próxima questão aqui. Deixa eu ver se eu botei esse vermelho aqui. Vamos lá. Multiplicação. Agora é multiplicação. Se eu quero multiplicação, o que eu vou fazer? Primeiro eu transformo, depois eu multiplico. Então vamos lá. 2. Eu disse aqui, 3 zeros, né? 1, 2, 3. Coloco 2, 4 e 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vou transformar isso aqui. Vai ficar 2 vezes 1. Não é isso que eu falo para você? 3, 6, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. E agora eu vou botar o 2 vezes o primeiro 10. Eu vou contar com zero, tem 2, 4, 6, 8 elevado a 8. Certo? Aqui eu vou colocar dois zeros aqui para piorar a situação. Tá? Vamos ver. Vai ficar assim agora. Pego 3, bota três zeros aqui, não é isso? 1, 2, 3, e quanto zeros tem agora? Tem 2, tem 4, tem 6 e mais um 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vou colocar o 3, ponto. Vou colocar o 1, não é isso? Quanto zeros tem? 2, 4, 6, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou pegar o 3 vezes o primeiro 10. Vou contar quantos zeros tem. Tem 2, 4, 6, 8, 10. Vou colocar o 10 aqui em cima. Só que agora, presta atenção agora. Ele vai querer uma multiplicação. O que eu vou multiplicar? Se você observar direitinho, eu vou colocar aqui um ponto de multiplicação. É o xizinho, né? Então, quando eu multiplico isso aqui por isso aqui, o que eu vou estar fazendo aqui na questão? Vou multiplicar as partes de fora e depois a parte de dentro. 2 vezes 3. Ficar 6. O 2 multiplicado por 3 deu 6. Ponto. Você vai repetir a base 10. Aperta a base 10. E vou estar fazendo agora. Todas as vezes que você multiplicar a base 10, o que você vai fazer? Você vai repetir a base e vai somar os expoentes. Somar 8 com 10 vai dar 18. Certo? Você vai somar os dois. Deixa eu fazer aqui diferente. Vou colocar assim. Vou pegar 8 e vai somar mais 10.
Aí você repetir aqui o 6 vezes 10. E quanto é 8 mais 10? Vai dar 18. Beleza? Bem facilzinho. E quando for divisão? Divisão, você vai fazer o quê? Na divisão, você vai fazer um pouquinho diferente. Aqui, ó. Você vai transformar primeiro. Então, vamos lá. 4. 3, 0, né? Isso a gente aprendeu. 2, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 4. Bota 1, não é isso? E conta quantos zeros tem? 2, 4, 6, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bota 4 vezes. Primeiro, 10. E conta 2, 4, 6, 8. Certo? Já guardadinho aí, vamos trabalhar agora com outro. Então, lembrando que aqui é divisão, né? Eu coloquei aqui vezes, então aqui é uma divisão. Divisão. Vamos lá. Então, vai ficar 1, aí 2 zeros, 2, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Coloco 1, ponto 1 de novo e conta com 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Você coloca um 1 vezes o 10 e conta 2, 4, 6, 7. Correu o gol. Beleza? Só que agora tem um detalhezinho aqui final, para finalizar. O que ele quer aqui na questão agora? Ele quer na questão que vocês dividam um valor pelo outro. Quando eu divido, eu vou fazer isso aqui, ó. 4 dividido por 1, ó, esse 4, vou dividir por esse 1 aqui. 4 dividido por 1 vai dar 4, ponto, repete a base 10. E ao invés de você somar os dois, vocês vão subtrair, porque agora é divisão, certo? Agora é divisão, então fica 8 menos 7. Então, 4 vezes 10 é igual a 8 menos 7, vai ser igual a 1. E aqui, ó, acabou a minha questão. Certo? Então tem que ter cuidado com isso aí. Quando for multiplicação, vocês vão multiplicar a parte fora e vão somar os expoentes, repetindo a base 10, como a gente fez aqui. Quando for divisão, vocês vão dividir esse valor por esse, de fora, vai repetir a base 10 e vai subtrair os dois expoentes. Tá bom? Se você gostou, deixa o like no final do vídeo, compartilha com os amigos de vocês também, tá bom? Se inscreve no canal para estar recebendo notificações de novos vídeos, como esse daí, tá bom? E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fui.